Gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, né? Aqui tá a segunda parte do vídeo do meu espetáculo. Se você viu a primeira, você vai entender o que eu tô falando, porque essa é a parte da peça. Na parte 1, eu coloquei o vlog da preparação, do um dia antes, enfim, do ensaio geral, tudo que eu falei no outro, né? E se você não viu, corre lá pra ver. E essa aqui é a segunda parte, que é a peça em si. E não liguem pro áudio do vídeo, porque na maioria das vezes, na parte de Romeu e Julieta, tem gente que tosse e tem criança que chora. Enfim, teatro é assim, né, gente? Faz parte. E é isso. Se você quiser assistir a segunda parte, é só continuar assistindo o vídeo. É o diário. Julieta e Capuleto. Data de 1500. Ganhei este diário, Juliana, quando completei 10 anos. É importante contar uma história. Mesmo sabendo que não são bem vistas as nossas que escrevem, quem se não acha das palavras? Como se houvesse alguém mais lindo aqui, meu amor. E ele, então? Não para compará-la, mas para não ficar estranho. Observar as damas e logo depois partir. Não, gente, não vou. Vai ter que dançar. Não, Bivosa. Você tem um sapato de mão. Tem espírito para a dança. Eu tenho alma de chuva. Finalmente aprendeu, me deixa dar um passo. É uma apaixonada. Pega as asas do cupim emprestadas. Mas e seu amor, Rosarina? Meu coração conheceu o amor? Eu acho que não. Vá até ela. Vou até ela. É o pai. Chame-a para dançar. Eu não posso. Eu acho que não conseguiria dançar com ela. Hoje você vai conseguir. Eu prometo. Thank you.
com a sua paz. E que motivo seria esse? Não direi o nome e nem deixarei que seja dito nessa casa. Prima, te quero bem. Valdo, eu sei, Dita. Presta tanto sua honra quanto sua vida. Melhor que vida com dignidade do que morra com sua vida. Gente, tanto carinho, eu vou me retirar. Que luz é aquela? Que vem da janela? Que vem do oriente? Que Julieta ao sol? Suja o formoso sol e mate a luz de inveja por ter visto que é mais formosa do que ela. Um momento. Fez minha dama? Romeu, Romeu. Por que você, Romeu? Renegue seu pai e seu nome, ou então, pelo menos sua mão inteira. É só um nome. Que chamam de rosa sobre uma outra designação. Teria igual a você. Ah, meu, risca seu nome. Fica comigo inteira pra sempre. Aceito a palavra. Não, meu amor. Isso me desagrada. Por que veio aqui? Pra sua morte, se não me deu um olha que grossura. Isso basta para entrar no olho. Não, Julia. Eu juro pela lua. Pela lua. Assim como o Sancho não parece outro sobre ele. Para que não apareça que seu amor é sério. Não por nada. Julieta! Já vou, mano. Seu amor é verdadeiro, muito bonito. É sim. Frei! Frei Lourenço! Um minuto, por favor. Deus te abençoe, meu filho. Eu suponho que essa noite o senhor me respeitou. Isso é verdade. Mas eu posei na graça de Deus. Oh, que Deus o perdoe. Isso ele vai fazer. Espero que não tenha caído na tentação de Satanás. Eu esqueci o teu nome. Rafael. Meu grande segredo é que eu amo a filha de um camponês. O quê? Como eu conheci? Depois eu contarei. Mas eu também desejo que você nos case hoje mesmo. Ah, menino! Eu sei. Não vem que estou exausta? Deixe-me repousar. Ah, tenha piedade. Me conte o que disse meu amor. E lá você encontrará o marido louco para ter a tua esposa. Mas antes, você terá que tomar um pulo. Os desaventurados amantes foram um deles, através da bênção de Frei Lourenço, que rezou para que o céu sorrisse para este ato e não ficasse comigo depois. Pequenos
como se de todos os problemas do passado. Vendo assim de longe, me parece pálido como dentro de um espelho. Essa luz. Você também parece assim. Nossas preocupações não se parecem. Então, adeus. Olha, eu já esqueço. Eu quero te dar licença.
para ter visto o último atraso. Lá no celular para ser.
primeiro ato. Eu tive essas duas danças pra vestir toda a roupa do balé, retocar a maquiagem e fazer o corpo. Nossa. E passar a foto. Nossa, eu tinha umas três pessoas só pra me ajudar, ficava assim, volta o pé! Ai, vai ver, vou ter que lavar, vai ver o pé! Como é que você deu? Não, não. É muito engraçado, né? O freio, ele veio, porque ele tá na cara do... É mesmo, amiga? Foi divina. Jura? Esse café foi de um lado pro outro. Perfeito. Mas eu morri bem. Eu chorou. A gente chorou. Ela tá muito feliz. Oi, gente. A gente tá na pizzaria. E eu tô... Eu não tô raciocinando. Ela perdeu o cérebro na apresentação, gente. Que o coque tá puxando o cérebro dela. Chama de Julio, acho que é eu, mas aí é eu. Mas aí eu. Você vai dormir lá em casa? Claro. Vou. Mas eu... Não. Nem eu. Mas aí eu vou ter que ir embora, porque tem... Ai, meu pescoço. Mami, eu quero saber mais o que eu tô falando. Ai, meu Deus. O que mais que eu fiz? Ah, você viu subir na cabeça deles? Nossa, essa hora eu fiquei tensa. Na hora do... De tarde, o povo... Na hora que eu fiz isso, o público, todo mundo tava assim... Aí eu... Gente, calma, eu sei, tá?
Eu sou foda. Eu ganhei flores. Eu vou fazer um comentário aqui mesmo, esqueci que é pro seu blog. Gente, ela Ana Laura... tá apaixonada pelo Romeu. Sim! Ai, eu tô muito cansada. Tô no mundo. Ai, eu tô muito feliz. Pera, para de fumar, vamos comer. Galera, eu falei pra vocês que eu que tô comandando o vlog. Olha. Você não tá me organizando. Dá um oizinho. Gente, ela realmente se aposentou e falou que... Ai, que merda, eu comecei a filmar bem na hora que você acabou de ler. Ai, eu não morri, né, gente? Eu tenho meus fotos também. É... Você precisa não entender nada. Né? Cadê a fofis? Ai. Ai. Eu tô é morta. Fit enterrada. Bom, gente, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito, muito, muito obrigada por assistir. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, tá bom? É muito importante que vocês me sigam. E, bom, gente, segue o Sião Estúdio de Dança, como eu falei lá no outro vídeo. Como eu falei, o link das redes sociais deles vão estar aqui na descrição, tá bom? Eu entrei lá ano passado, só que... eu só fazia teatro, né? Eu entrei no balé esse ano. Eu posso fazer um vídeo falando mais sobre balé, se vocês quiserem. E é isso, gente. Muito obrigada por assistir. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, né? Eu tô aqui...